Ah, você não tá com a Valkyrie, não? Não. Ela veste aqui não, que a janela tá quebrada, galera. Vai, safado! Safado, derrubei ele, tô com defesa, tá aqui comigo. Matei na bombinha, pode derrogar não, tem muito aqui perto. Ajuda! Caralho, os caras de ração fazem tudo comigo. E os meus companheiros, cadê eles? Os meus companheiros. Você morreu, Fernando? Vai atrás dele, Daniel, pula lá e vai atrás, velho. É casual. Aí, ó, atira. Isso, esconde, carrega. Cara, tá, você tem outro cara. Lado, aí o cara aí, ó, também tá de cedo, velho. Sai, esconde, esconde, carrega. Deita, isso, carrega. Fica calminho. Fica aí, ele vai vir, ele vai vir. Tem um aí, o chacal tá aí. Sua cara. Esquerda, ele tá à sua esquerda. Cada tem que virar atirando. Sua esquerda. É, bicho violento, rapaz. Tá atrás de seu outro, direita. Aí. Esconde, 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 esconde. Tá barulho não? Você tá escondido não, velho. Você tá no meio do negócio. Fecha essa porta aí, fecha essa porta. Ninguém pega o defuse. Vai tá em cima, fecha a porta. Isso. Agora esconde. Defuse tá aqui, né? Tem... É, isso aí, essa caixa é amarela. Escada acima. Escada tá acima, onde? Daniel, vem pra escada. Não, não, escada deixa acima. O Daniel lá. Deixa o Daniel no defuse. O Zelino vai. Zelino, desce o buraco aí, Zelino. Não, desce o buraco. Cai no buraco, Zelino. Cai no buraco. É isso, à esquerda. Eu vou dar. Aí, esse ali mesmo, aí mesmo. Direita. Até... Sobe a escada, vai correndo, sobe a escada, tá lá em cima. O cara tá lá em cima. O cara tá em cima aí, ó. Ó o sangue, ó. O cara tá em cima. O Shen tá deixando ele tonto. Pode ir avançando. Tem dois. Tá à sua direita tudo, tá à sua direita, direito. Aí, tá aí, olha aí lá. Aí em cima aí, ó. Isso, bruxo doido, mata todo! Matou um, tá só mais um. Bem, vou gravar essa, velho. Foi massa demais os meus recrutas jogando. Ah, tinha um de trás, velho. Tá estudado, vai perder o kill. Não, deixa lá, ele tá dividindo o kill, deixa lá. Ele tá com só 16 de vida. O meu eu já garanti, Daniel. Nossa, tá, meu, esse cara é muito ruim. Vai lá, Daniel. Esse cara é muito ruim. Tá lá na escada? Não, tá lá, é, lá na escada. Acima. Aí, sobe a escada, sobe a escada. E tá bem em cima da escada. Calma, só, vai, segura, pode ir. Segura, não, velho. Quebra seu drone, quebra o drone. Ah, quebra o meu drone. Tá em cima de você agora. Tá em cima de você, ele. Direita. Direita, na janela. Vai pegar ele. Aí, tudo direito. Vai esquerda. Pega. Aí, ó, tá aí, no corredor. Olha lá. Ah, Xen, deixa ele matar, velho. Demora demais. Nossa senhora.